E as dores neuropáticas podem ser diagnosticadas a partir de 3 critérios. O primeiro deles é chamado dor na ausência de nocicepção óbvia. O segundo ponto é a questão de dor intensa e não proporcional ao grau de estimulação. E a terceira característica de diagnóstico para essas dores é a qualidade da dor. Então, dor na ausência de nocicepção óbvia, diagnóstico por exclusão. Dor intensa e não proporcional ao grau de estimulação, faz testes sensoriais, QST. E aqui na neuralgia trigeminal, o relato de dor da qualidade em choque. Temos essas 3 características aqui que vão fechar o diagnóstico de uma neuralgia trigeminal.